Olá! No Tribunal da Cidadania, a prova de vida pode ser feita de maneira totalmente virtual, sem precisar se deslocar ao STJ. A prova de vida é feita em duas etapas distintas. Esse vídeo é para você que já obteve a validação digital de identificação no aplicativo gov.br e agora vai cadastrar suas informações pessoais no site do Tribunal. O primeiro passo é acessar de qualquer navegador o portal do STJ na internet. O endereço eletrônico é stj.jus.br. Na página principal, no campo Avisos, clique aqui para acessar a prova de vida. Automaticamente, você será direcionado para a página principal do sistema para preencher os seus dados de cadastro único. Leia atentamente as informações e prossiga conforme indicado na tela, conferindo inicialmente os seus dados gerais e, em seguida, clicando em Próximo. Aqui, você deve fornecer os seus dados de contato. Após o preenchimento de todos os itens, continue. Agora, selecione a opção referente aos seus rendimentos. Caso você receba rendimentos provenientes de outros órgãos ou entidades públicas, você deve informar a origem da fonte, a data de início do recebimento, especificar o tipo de benefício e, havendo necessidade, informar detalhes adicionais. Em seguida, basta clicar no ícone Mais para inserir os dados e depois no botão Próximo. Nessa tela, você deve incluir os documentos adicionais, como os comprovantes de rendimentos de outras fontes. Para realizar essa inclusão, você precisa produzir uma foto digital desse documento, que pode ser gerada nas extensões PDF, PNG ou JPG. Em seguida, selecione corretamente o tipo de documento a ser adicionado no sistema. Carregue o arquivo de foto produzido por você e clique no botão Mais. Com todos os documentos anexados, basta clicar em Próximo. Nesta última tela, confirme os procedimentos realizados marcando este campo e clique no botão Enviar. Pronto! O seu recadastramento foi concluído no sistema do STJ. Todos os aposentados e pensionistas do STJ devem fazer a prova de vida digital até o dia 31 de maio. E não se esqueça, para obter a validação da sua prova de vida, você precisa concluir as duas etapas, a validação digital de identificação e o cadastro pessoal no site do STJ. Em caso de dúvidas, entre em contato com a Assessoria para Assuntos Funcionais de Magistrados ou com a Seção de Aposentadorias e Pensões. É o Tribunal da Cidadania inovando para garantir a continuidade de recebimento do seu benefício com segurança e comodidade. Música.